Está na cara, não é? Que é um título irónico. Basta considerar alguns romances muito bem fabricados que têm saído ultimamente para se perceber que, de facto, é uma sátira. É, sobretudo, uma crítica global à sociedade global. É também um thriller, é um livro que eu quero que as pessoas tenham prazer em lê-lo, mas é, acima de tudo, uma crítica à sociedade. Talvez, não, de certeza, a crítica mais furiosa, mais direta, mais cortante que eu escrevi até hoje. Não sei, é difícil prever. Mas como foi dito já que o livro está escrito com ácido sulfúrico, é possível que o ácido sulfúrico crie algumas erupções de pele. A resposta tanto pode ser o silêncio, a chamada conspiração do silêncio, que às vezes é muito usada, ou então alguns barretes que lá se encontram vão servir a algumas cabeças, e se essas cabeças desatarem a gritar, bom, então teremos polémica.